pessoal, agora nós chegamos do lago. Tá bom, meus amigos? Nós chegamos do lago agora, aí nós vamos dar uma merendadinha aqui que a gente tá com fome. Um refrigerante, comer uma bolachinha aqui. E esse aqui é o nosso barraco. Feito de... Ajeitamos aqui o negócio do Maivarine. Jogamos plástico aqui, vamos jogar mais outro plástico aqui. E a gente vai dormir aqui debaixo. Vamos forrar outro plástico aí, vamos matar o nosso mosquiteirinho por causa de... Tem muito carapanã. E aí, para de manhã nós pescar. Pega mais um pouco de peixe, que é para poder nós ir embora. Correndo água aí pra fora. Peixe aí, demais peixe pulando aí, ó. Tudo canto, parceiro. Tem peixe nesse garapé aqui. Olha aí, pessoal. Tá matazado aí.
Hoje nós vamos ali pra beira, comer um assado.